Aquele momento que o cliente deixa o carro na oficina e o mecânico ouve um barulho e tenta achar algum defeito no carro, observa, coloca no elevador, testa, mas não soluciona o problema e o barulho interno de suspensão continua do mesmo jeito, perdendo horas de trabalho. Chegou a solução! Um equipamento que auxilia o mecânico no diagnóstico do problema, simulando quebra-mola, desnível, buraco, etc. A Ruidcar é uma máquina para detectar barulho em carro. Ela tem como finalidade auxiliar na hora da reparação de reclamações de barulho, com a possibilidade de mostrar ao cliente as peças que estão com problemas. Ainda trabalhando em seu carro na parte externa, na suspensão do veículo na parte de buchas, pivô, batente de amortecedor, calço de motor, escapamento, estabilizadores, tudo que envolve a parte inferior do veículo. Com o Ruidcar, além de diagnósticos sem erros que espantem qualquer cliente, não terá hora perdida dos mecânicos tentando desvendar onde é a causa do barulho, mesmo porque bastam 5 minutos apenas para descobrir de onde provém cada barulho. O teste é feito e costuma aparecer os defeitos e dá uma eficiência no resultado. Na MCCar, você encontra as melhores soluções automotivas com profissionais qualificados. MCCar, a casa do seu carro.